Hoje é dia 10 do 10 de 2021. Estamos realizando às 15 horas e 30 minutos o culto cristão no lar. E estamos dando sequência à leitura da obra Amor e Luz, uma obra organizada por Rubens Silvio Germinazzi em 1977, sua primeira edição, onde ele pega um depoimento de 20 pessoas que foram beneficiadas pelas mãos abençoadas de Chico, e dentre eles está a senhora Augusta Soares Gregores, moradora na rua 4026, Centro, Goiânia e Goiás. Deus lhe pague, diz ela. Ela fala a respeito de Gastão Henrique Gregores, Henrique Emanuel Gregores. Seu Gastão, esposo, nascido em 1º de março de 28, desencarnado em 28 de 8 de 64. Henrique Emanuel Gregores, nascido em 7 de 7 de 52, desencarnado em 10 de fevereiro de 76. Filho da dona Augusta. Então, a folha 112 da primeira edição diz o seguinte: quando criança, ouvira falar de Chico Xavier. Meu pai conhecia-o desde 1935. Papai desencarnou em 1937, no dia 19 de janeiro, em Sacramento, Minas Gerais. A mensagem de papai foi a mais diferente de todas que tenho recebido até hoje. 5 meses depois de sua desencarnação, chegou pelo correio uma carta endereçada ao meu irmão, Labieno, o filho mais velho. Era enviada pelo Chico Xavier. Ninguém em minha casa conhecia o Chico, só o papai, que esteve com ele em várias visitas em Pedro Leopoldo. Em 1954, tive a felicidade de visitar o Chico em Pedro Leopoldo. Neste dia, em companhia de meu marido, tive grande emoção quando o vi pela primeira vez. Minha impressão foi como se já estivera com ele. Ele não me era estranho. O tempo foi passando e esporadicamente fazia minhas viagens para visitá-lo. Em 28 de 8 de 64, meu marido veio a desencarnar, vitimado por afogamento no rio Meia Ponte, em Goiânia. Hoje, mais assíduas, em virtude do desencarne do Gastão, meu marido, e do meu filho Henrique Emanuel Gregores. Na véspera do falecimento de Henrique, algo importante aconteceu. Fiquei com 2 netos em minha casa. Fiquei com 2 netos em casa de minha filha, quando ela e o marido passeavam no Rio de Janeiro. Henrique e Eduardo, meus irmãos, ficaram a sós em nosso apartamento. Estávamos separados há 18 dias. No dia 9 de fevereiro, o Henrique me telefonou. Fazia isso todas as noites para saber como estávamos. Notei que ele parecia satisfeito. Ele me disse: véia, acabei de assistir o capítulo de A Viagem e fiquei todo arrepiado. Achei graça e perguntei por quê. Claro que eu sabia, pois também a assisti. Mãe, Dina morreu. E acordou toda confusa, num lugar estranho, e não sabia que era o além.
Escuta, véia, você me garante que lá é daquele jeito mesmo? Não. É muito mais interessante e bonito. Puxa, que novela bacana. Vou assisti-la inteira. Podes crer. No dia seguinte, foi ele quem partiu para a espiritualidade. Tenho um sentimento de muita gratidão pelo autor, pelos autores. E o nosso querido Chico, que na verdade é o patrono de todas essas nossas alegrias espirituais, em nome do Cristo. Eu orientava Henrique, como sempre, para que visse logo. Eu orientava Henrique sempre que visse um acidentado, que o socorresse imediatamente, sem pensar em problemas posteriores. Ele me dizia: véi, essa de samaritano ainda vai me levar para a cadeia. Quem vai acreditar que não fui eu o causador do acidente? E ele terminou por socorrer vários casos, graças a Deus. Quando ele foi o acidentado, dois hospitais o rejeitaram e morreu à porta do terceiro que o socorria. São os espinhos de nosso caminho que, sem a ajuda de Deus, como aceitar? No mês de abril de 1976, fui a São Paulo. Na minha ausência, companheiras do departamento assistencial Menina Moça, Lar de Matilde, resolveram visitar o Chico Xavier em Uberaba. A noite foi de felicidade para uma delas, que recebeu mensagem da filha Maria Cupertino, que desencarnara há 7 anos, aos 17 janeiros. A mensagem, ela pede à mãe dizer à irmã Augustinha que a primeira tarefa de Henrique na espiritualidade fora a de socorrer a pequena Juliana, que partira de lá de repente. A senhora Dulce Poli Cupertino, mãe da jovem desencarnada, não soube dizer quem era Juliana, nem o Chico sabia. De volta à Goiânia, procurou com várias companheiras identificar a garota, porém ninguém a conhecia. Quando voltei, é que eu pude dar a informação. Juliana era filha de Dulce Consuelo Martins Nunes, colega do Henrique na INCA de Brasília, que faleceu em acidente automobilístico. 2 meses depois dele, na rodovia Belo Horizonte, Patos, em Minas Gerais. Henrique adorava a garotinha. Todas as noites faço muitas preces em meu quarto, junto ao retrato de meu filho. Uma noite notei, surpresa,
que os olhos de meu filho no retrato estavam marejados. E durante alguns dias, o fenômeno se repetiu. Um sábado, visitei uma grande amiga, a senhora Nayá Siqueira Amorim, e comentávamos os fatos de nossas vidas, ocorridos com o Chico, o amigo Chico, nosso querido amigo. Pouco mais tarde, ouvimos a campainha da porta. Certamente alguma visita. Ficamos surpreendidas, olhando para o recém-chegado. Era o Chico. Era o amigo Chico. Pouco mais tarde, ouvimos era o Chico Xavier. Cumprimentou a todos e, quando me viu, sorriu e disse: Augustinha, você está aqui? Olha, e tirou um envelope azul do bolso do paletó. Era o meu nome, endereço. Sabe por que os olhos de Henrique estão marejando? Ou seja, os olhos do retrato do Henrique estavam marejando alguns dias. História assim: há dois dias atrás eu assinava para valer a apelação do processo de sua morte. Numa das últimas vezes que estive com Chico Xavier, estávamos juntos na peregrinação. Reparte donativos aos menos felizes, que é feita aos sábados à tarde. Ele chamou-me para ficar junto dele e o ajudasse na distribuição para aqueles irmãos. Fiquei ao seu lado e distribuí dinheiro em notas de um cruzeiro. Do outro lado, uma senhora de São Paulo, não me lembro o nome, distribuía notas de 10 cruzeiros. Eram dadas às senhoras mais idosas e às gestantes. O Chico, muito feliz, me disse: Augustinha, aquela nossa amiga é do Banco do Brasil, você é do INSS. Achei muita graça nessa brincadeira do Chico. E em outra oportunidade contou-nos também que nas reuniões doutrinárias, às vezes, menos atento, chegava a cochilar e levava suas chamadinhas dos benfeitores espirituais. Ele se desculpava dizendo que era o cansaço, mal-estar e o benfeitor. Você cochila quando vai comer? Geralmente não. Então não durma na pregação, que é o alimento espiritual que você está precisando muito. É, meus queridos leitores, eu recebi 3 mensagens de meu filho e uma de meu marido. São 4 joias que estão guardadas no cofre do meu coração, protegendo-me com seus valores inestimáveis. O Chico apresenta para nós o homem do futuro, onde já podemos imitar alguma coisa. Ele, em nossa família, é um anjo bom,
de uma existência em tristes resgates. Sem Chico, em meu caminho, em nosso caminho, seria uma via crucis sem Sireneu. Um dia, com a graça de Deus, chegaremos lá. A nossa rogativa por tudo que foi dado por misericórdia de Deus, no trabalho e amor do Chico, no desprendimento de sempre estar servindo, ao meu ver, o seu semelhante, só existe uma coisa: Deus lhe pague e proteja por toda a eternidade. Augusta Soares Gregores. É apenas uma curiosidade, né? Quando o Chico aparece lá, entrega uma mensagem, eu achei que ia ter continuidade, né? Sabe por que os olhos do Henrique estão marejados? Quer dizer, uma coisa, uma observação dela, vendo a foto do filho, e o Chico comenta, né? Logo que chega lá na casa. Depois ela troca de assunto. Olha, então nós estamos lendo a obra Amor e Luz, uma obra organizada por Rubens Silva Germinazzi. Estamos na primeira edição, né? Na primeira edição, e em 1976. Agora, na folha 118, Luci Yanes Silvia, moradora na rua Sabiá 699, apartamento 33, São Paulo, SP. Ela faz um comentário, a família espírita. E ela fala a respeito do José Roberto Pereira da Silva, nascido em 6/8/53, desencarnado em 8/7/72, parentesco, filho. Essa leitura, a folha 118 dessa primeira edição, dessa obra Amor e Luz, nós vamos fazer no próximo capítulo. Nós também estamos lendo a obra de William Sanches, Jesus e a Arte de Vencer Desafios. E vamos ver o que ele fala. No item 12, né, nosso primeiro milagre, William Sanches faz o seguinte comentário: Mestre Jesus, é uma prece, que meus olhos possam ver o amor que cura, que liberta, que flui, porque assim é o seu amor para comigo. Portanto, quero trocar tudo o que em mim não esteja bom. Eu vou ter que atender a porta, só um minutinho. Então, estamos lendo uma prece, né, do William Sanches a Jesus e a Arte de Vencer Desafios. Mestre Jesus, que meus olhos possam ver o amor.
O amor que cura, que liberta, que flui, porque assim é o seu amor para comigo. Portanto, quero trocar tudo o que em mim não esteja bom. Sei que não é de uma hora para outra, mas estou seguindo na direção do meu melhor. Trocando ideias, informações, gentilezas, palavras de afeto, já estarei bem melhor. Mestre, obrigado por sua atenção. Esse momento é tão curtinho, mas e o Senhor sabemos que aqui no meu íntimo é essa força que me mantém em pé. Obrigado. Obrigado mesmo. Depois ele faz um comentário. Uma coisa que precisamos aprender com Jesus é proclamar nossa vitória, nossa mudança. Separei especialmente 5 importantes etapas que podem contribuir para essa transformação. Primeiro, identificar seu desafio. É preciso usar a razão, a inteligência, a objetividade. Segundo, apresente seu problema a Jesus com clareza. Terceiro, tenha coragem de mudar. Com medo, nada acontece. Assuma responsabilidades. Quarta etapa, tenha fé. Ela é necessária para a transformação. Quinto, haja. Se acione. Protagonize. Só então tudo acontece. Entregue-se sem medo ao que virá. Jesus foi convidado para uma festa de casamento na cidade de Caná. Ele não havia sido convidado por causa de sua fama, uma vez que ainda não era conhecido pela grande multidão, mas porque as pessoas mais próximas gostavam dele. Ele foi ao casamento com toda a sua simplicidade, acompanhado de sua mãe e amigos, alguns amigos. Abra seu coração e mergulhe nesta festa de casamento. Uma festa conhecida por todos nós, pois foi nela que Jesus realizou seu primeiro milagre público, a transformação da água em vinho. Jesus e seus discípulos também haviam sido convidados para o casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus disse, a mãe de Jesus lhe disse, não tem mais vinho. Isso está em João 2, versículos 2 e 3. Identificamos nessa passagem a primeira etapa, o desafio. Na vida não possuímos problemas nem dificuldades, mas sim desafios. Quantas vezes, ainda pela manhã, acordamos já listando uma série de problemas. As reuniões de trabalho, os filhos que precisam ir à escola, o companheiro que não nos dá atenção, contas a pagar, trânsito a enfrentar, o tratamento médico que não surte efeito. São tantas as coisas a resolver que a cabeça fica
parecendo uma prateleira cheia de produtos, cheia de problemas, e não sabemos onde começar. Quando excluímos o problema e o substituímos por ser um desafio, todos vão ser resolvidos, etapa por etapa. Jesus nos ensina, com suas obras, essa arte de vencer os desafios. E passa com excelência por todos eles, por todos esses desafios. Voltemos à festa. Surge então um desafio. Algo angustia as pessoas que estavam organizando a festa. Faltar vinho no casamento, naquela época, era não ter bolo numa festa infantil. Servir vinho era uma forma de respeito às pessoas, e todos esperavam por isso. Não servi-lo, não ter vinho, era um desrespeito, um constrangimento. Maria, preocupada, chama Jesus e apresenta a ele o seu desafio. Segunda etapa. Imediatamente Jesus olha à sua volta, vê 6 potes feitos de pedra, daqueles usados pelos judeus nas cerimônias de purificação. Em cada pote cabiam de 80 a 120 litros de água, em cada pote. De 80 a 120 litros de água. Jesus pediu que fossem enchidos de água. E assim foi feito. Durante a vida, precisamos aprender a compartilhar atividades, compartilhar responsabilidades. Nem tudo é nossa responsabilidade. Dessa forma, conseguimos dividir tarefas e as nossas ficam mais leves. Quando queremos abraçar o mundo com as pernas, acabamos exaustos. Destinamos inutilmente toda a nossa energia e acabamos não realizando nada. Quando queremos abraçar o mundo com as pernas, acabamos exaustos. Destinamos inutilmente toda a nossa energia e terminamos por não realizar nada. Depois que as pessoas encheram aqueles potes com água, Jesus se aproxima e ali acontece um milagre. Terceira etapa, coragem de mudar. Jesus disse: agora levem um pouco de vinho ao encarregado da festa. E eles fizeram isto, porque a água já fora transformada em vinho. Os serviçais sabiam, mas o encarregado da festa não. Então ele chamou o noivo e disse: todos servem primeiro o melhor vinho e depois, quando estão meio bêbados, o vinho inferior é servido, mas você guardou o melhor vinho até agora. 5 vezes de 80 a 100 litros de vinho. 500 litros de vinho. Se foram 6,
Caramba, isso. De 500 a 600 litros de vinho. Era água transformada em vinho por Jesus. Interessante observarmos a sequência de fatos, ou das enroladas atitudes, e como podemos refletir sobre isto e aprender. Qual foi a primeira coisa que aconteceu? Surgiu um desafio. Então, em sua vida, identifique e procure resolver seus desafios assumindo responsabilidades. Nenhum desafio é superado sem que se traga a responsabilidade para si. Algumas pessoas sofrem por anos e não se dão conta que muitas vezes elas, e somente elas, poderiam diagnosticar e resolver seus desafios. Eu não consigo ver o seu desafio, mas você sabe o que está acontecendo com você. E sabe identificar. Se você quer vencer, tem de identificá-lo. Identifique o seu desafio. Aliás, você sabe o que pode melhorar. Não faça como aquelas pessoas que vivem reclamando a todo momento e repetem a mesma história centenas de vezes. Por exemplo, de repente, em um ponto de ônibus, alguém começa a contar o problema de um desconhecido ao lado e repete a mesma história dentro do ônibus ou em qualquer lugar em que esteja. Sejam pessoas conhecidas ou não. O que quero dizer é o seguinte: você já contou o seu desafio a você mesmo? Você já o identificou? Será que, diante da sua própria vida, já conseguiu olhar para dentro? Dentro de você, verdadeiramente? Você identifica seu problema, mas acaba contando para os outros, como se estes outros fossem capazes de resolvê-los. Aliás, alguns a cada vez que contam seus problemas acabam por aumentá-los um pouquinho mais. Parece que adoram tragédias. Parece que viver em tempestade é até uma distração. Pergunto, você quer realmente vencer o seu desafio? Caso contrário, você vai passar o resto da sua vida sendo uma repetição. Repetição de si mesmo. Tenha coragem de servir os potes cheios, sem duvidar de que lá dentro há vinho. A quarta etapa se destaca. É preciso fé para que haja transformação. Isso é força, força interior. Se não acredita em você, nada acontece. Se aqueles serviçais da festa duvidassem que ali existia vinho, eles não teriam levado os potes ao encarregado da festa. Proclame a mudança na sua vida e tenha coragem de mudar o que verdadeiramente não está bom. O que tem
para a sua vida é o melhor. O melhor vinho servido, transformado por Jesus. O melhor caminho da sua vida a ser seguido é aquele transformado por Jesus. Os potes foram enchidos com água, conforme ordenou Jesus. Mas a fé que gera a ação é a fé que gera o milagre. Quinta etapa, a ação se fez presente. Não tenho dúvidas de que o melhor ainda está por vir em nossa vida. Da mesma forma como o vinho servido no final não foi um milagre qualquer. Foi o melhor. O melhor vinho da nossa vida está por vir. Jesus não esperava fazer um milagre na festa, mas quando solicitado, esteve pronto a fazê-lo. Isso significa que devemos estar prontos. Devemos estar prontos para a nossa transformação. A oportunidade pode surgir a qualquer momento. Estar pronto é um sinal de que ela não fugirá de nós. Não fugirá de nós, de nossas mãos, a oportunidade. Tente listar, tente elencar dezenas de oportunidades que passaram pelas nossas mãos todos esses anos. E você não estava pronto? Quem disse que hoje você não está pronto? E não está preparado para agarrar as oportunidades que estão passando? De que adianta aguardar reclamando de oportunidades que você não vislumbra passarem, irem-se, e você não as percebe, não as retém, não as aproveita? Obstáculos costumam ser vistos como empecilhos, mas podem também fazer parte da caminhada. Para o otimista que tem fé, que acredita em Jesus e nos sentimentos de Jesus, obstáculos são degraus. Então tenha coragem, proclame a mudança em sua vida. Busque de novo, busque o novo. Certamente valerá muito a pena. Transforme sua vida. Tenha plena certeza de que a fé é poderosa aliada. Quando nos colocamos diante de Jesus, trazemos para dentro de nós o sentimento de amor, o sentimento de fé, o sentimento de otimismo. Trazemos para dentro de nós mesmos um sentimento de perseverança, persistência. Na festa,
O melhor vinho era servido no começo, como hábito da cultura então. Mas o melhor vinho terminou vindo depois, quando da intervenção de Jesus na vida, portanto, confie mais e verá que o melhor vinho está por vir, está por ser servido. Seja você o seu primeiro milagre e faça a si mesmo, faça a si mesma pergunta. A importante pergunta. Eu sou o milagre de todos os dias? Eu sou o milagre de todos os dias? Eu sou um milagre todos os dias? Senhor Jesus, estamos cientes da nossa própria realidade aqui, do que temos feito de nós mesmos. E, lendo essas páginas, descobrimos que podemos realizar, podemos estar bem conosco mesmo, estar tal qual uma criança que brinca, descomprometida com os olhares ao redor, brinca de maneira autêntica com a sua própria emoção, com a sua própria criatividade, com a sua própria necessidade. E vemos aquele avatar da naturalidade, da ingenuidade, possibilidades tais quais as nossas. Deslumbramos imperfeições, desatenções, falta de malícias. Mas ali está a criança, interagindo consigo própria, atenta a si própria e deixando os cuidados de seus cuidadores, os cuidados de seus pais responsáveis, o mais que advir, a segurança, o zelo, a programação. Projetos futuros, porque a cada dia a criança vê a sua própria grandeza, a cada instante ele vê a única e melhor oportunidade, a cada olhar para a sua própria casa mental, a cada olhar, a criança vive intensamente, expondo o seu melhor e o seu pior.
E nesta atitude intrínseca, sincera, descomprometida com o que os outros olhares podem ou não pensar a respeito de seus gestos, atitudes, palavras, a criança está pronta para ser avaliada e apreciada, trabalhada. E à medida que nós esquecemos dessa realidade maior, dessa necessidade nossa de sermos autênticos, conosco mesmos, nós nos distanciamos das oportunidades, deixamos passar o veículo de nosso aprimoramento, dos desafios que nos graduam. Fica conosco, Senhor, que nos permita, ensina-nos, Senhor, estar contigo, né? Nos distanciamos. De teu amor, de teu acolhimento. Que esse clima seja a nossa realidade em todos os instantes, em todos os momentos da vida.